E aí galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Rafone GR, certo? Bom galera, nesse vídeo a gente vai falar um pouco de como deve ser, como supostamente pode ser, quem vai ser o boss da TW, da Tower, da Torre, da Dungeon, Masmorra, é isso aí mesmo, vocês entenderam? Do boss da DG, né? Do Halloween. Que tá pra vir aí, né? Eu acho interessante a gente pensar sobre o que tá de o que tem como referência, né? De terror e Halloween na mídia, né? Porque, claro que nem sempre isso conta, mas, por exemplo, a gente pega no Halloween de 2016. 2016, por meados de junho, teve um Halloween no Warspace. Eu não lembro agora se eles colocaram o Halloween de 2015. No Halloween, no evento especial em junho, ou se era um Halloween fora de época, eu não lembro. Eu sei que em 2016, o boss, né, o chefão das DG, das Dungeon, da Masmorra, das TW, da Tower, das enfim, né, você entendeu? Era aquele vilão do Jogos Mortais, que eu esqueci o nome dele agora, é Jigsaw, né, Jigsaw, parece que é o nome dele. Quem lembra aí, né? Na época eu fiz até um vídeo e tal, e tinha uma mecânica bem esquisita nele, né? Que eu nem lembro, inclusive, né? Mas. Então, porra, foi realmente um boss, né? Interessante, eu achei legal eles pegarem. Na época acho que tava lançando, né? Eu acho, se não me engano, tinha lançado algum filme relacionado a Jogos Mortais. No do ano passado, foi ano passado, peraí, 2017. Foi no Halloween 2017, os chefões das torres, das DGs, eram as mulheres do Drácula, né? Não sei quem lembra aí. Eu na verdade, eu pesquisei isso porque o Halloween de 2017 eu não participei. Né? Que eu tava meio afastado, tava bastante afastado do Warspeed Online, né? Eu não participei. Então, mas foi interessante ver isso, né? Que eles usaram a mulher, né? As mulheres, né? Do Drácula, que era o boss principal do evento, o Halloween, como os chefões das torres da TW. Na verdade, gente, foi 2016, tá? Foi isso mesmo. Porque 2016, quem jogou Warspeed deve se lembrar, teve dois Halloween. Teve um Halloween em junho e um na época do Halloween mesmo. Esse Halloween de junho, provavelmente foi algum evento especial que trouxeram o Halloween do ano passado, ou alguma coisa do tipo, eu não lembro. Mas o Halloween de junho, que teve em 2016, eu participei, tá? Aí em 2016, aí no final de 2016, teve o Halloween, que foi o Halloween do Drácula. Quebra o portão logo. Aí teve o Halloween do Drácula, que aí sim foram as mulheres dele e tudo mais. Aí em 2017, que foi o ano passado, o chefão das torres... Eu não lembro qual foi o tema do Halloween do ano passado. Também porque eu nem lembro se eu participei. Ultimamente eu não tenho estado tão ativo no Warspeed como eu já fui em alguns tempos. Mas os chefões das torres, das DG, das TW, das masmorras, né, do Halloween de 2017 era uma espécie de caracol. Caracol revivido, caracol da morte, um negócio assim. Então foi interessante isso também, né? Interessante não, foi esquisito, né? Porque, na verdade, esse Halloween eu participei, lembrando agora aqui, eu cheguei a jogar nesse Halloween. Acho que foi até com o meu Bárbaro, se não me engano. Foi, eu joguei nesse Halloween com o meu Bárbaro. São vagas memórias, gente. Vagas memórias. Enfim. E, bom, no Halloween, por exemplo, de 2015, se não me falo, 2015, os chefões das torres do Halloween eram uma espécie de ogro, né? Uma espécie de ogro e tal, então... eu também não lembro o tema. Mano, eu não lembro de nada, pelo amor de Deus. Então, assim, eu vou deixar aqui, né, pra vocês opinarem aí nos comentários qual vocês acham que deve ser aí o boss da TW, né? Do Halloween desse ano, né? Se a gente for pegar aquela linha de raciocínio que eu usei, porque tá na mídia, eles vão pegar o que tá na mídia,
Eu chutaria, chutando assim, bem chute mesmo, assim, vamos dizer assim. Eu diria que pode ser que seja a Freira. Eles pegam e criam a história aí. A Freira, que teve o filme da Freira esse ano, que é da trilogia. Nossa, eu tô muito de memória. Mas é de uma trilogia aí de jogos de filme de terror que tem. Pode ser que eles peguem uma coisa, né? A Falha da Freira e tal. É um chute, assim, um chute que eu tô dando. E você, o que você acha que deve ser? Qual deve ser o boss aí das torres, né, das masmorras, das DG, da TW, certo? Aí do evento do Halloween aí desse ano. Qual que você acha que deve ser? Lembrando que essa daqui, galera, esse vídeo, o tema desse vídeo foi dica do Nicolas, certo? Do Nicolas, do Gabriel Reis e de mais um outro que eu não sei o nome dele, né, que eles estão lá no grupo de Warspeak que eu criei, certo? O grupo no WhatsApp de Warspeak, onde a gente troca ideias sobre temas de vídeo, possíveis horários de lives, né? Na verdade, isso é meio complicado, porque como eu moro numa região onde o horário é diferente da região de vocês, aí para combinar horário fica meio complicado, mas ainda assim a gente vai marcar direitinho lá, entendeu? Então foi um tema lá que eu pedi pra galera dar sugestão de tema pro próximo vídeo, e eles deram, né? Ó, faz um tema falando da próxima TW, pro como seria o boss da próxima TW aí do Halloween, né? Da próxima DG do Halloween aí, né? Honestamente falando, eu nem pensava em fazer um vídeo falando sobre isso, né? Porque, mas enfim, ele deu a sugestão e eu estou aqui fazendo, né? Então, né? Como é um vídeo assim de uma coisa que ainda não tem no jogo, então é mais assim interagindo com vocês e trocando essa ideia, né? Memorizando quais foram das DG anteriores, das masmorras anteriores e qual possivelmente pode ser desse agora de 2018. Beleza? Então deixa nos comentários aí qual que vocês acham que possivelmente pode ser pra gente trocar uma ideia e ficar discutindo aí sobre isso, beleza? Deixa eu ver aqui que eu recebi uma pequena mensagem aqui. E aí, eu lembrei agora, eu não sou muito de mandar salve, tá, galera? Quem me acompanha há muito tempo sabe disso, né? Muito menos de ficar gravando o nome, mas tem um cara em especial, toda vez que eu entro, ele me chama pra ir arena. Ele é char de arena level 18. Então eu vou mandar um salve aí pra ele, certo? Que ele pediu, ele falou, quando eu entrar, você quer te mandar um salve. Então eu lembrei dele, né? É difícil lembrar, mas eu lembrei. É o Latinha, eu acho que talvez ele esteja até online, não sei se ele tá na minha lista de amigos, tá ok. Ele não tá, mas se a gente vir aqui adicionar o Latinha, eu acho que ele entra aqui. Olha, foi adicionado, Latinha. O Latinha é um char de arena level 18, né? Então quando eu entro ele me chama, a gente joga, bacana, certo? Vocês podem ver aí. Então salve aí pra ele. Não, salve também pro Guardião, eu não sei o resto do nick dele, mas é Guardião alguma coisa. Sempre que eu entro lá no Caçador, ele me dá boa noite, me dá boa tarde pra mim. Pô, legal. Lembrei dele também, vou dar um salve pra ele, de repente ele quer salve, não sei. Certo? Então, salve pra ele também. Tudo jóia. Sim. E é o seguinte, galera. Antes de encerrar esse vídeo, né, antes de terminar esse vídeo, eu quero dar um recado muito, mas muito importante para você que está assistindo aí, você que gosta dos vídeos de Warspeak, você que gosta de mim, você que me segue no Instagram, você que me segue no meu Facebook, do canal, obviamente, você que me segue na Twitch, você que me segue no outro canal, então você que segue o Rafone, ou você mesmo que só me segue aqui no Warspeak Online, quero dar um recado muito importante para você. É o seguinte, estou participando do desafio Melios. Rafone, o que é isso? O que é esse desafio Melios? Eu vou ser bem breve para o vídeo não ficar muito comprido, tá? O desafio Melios é uma competição que para quem é youtuber pequeno e quer se tornar um youtuber grande. Eles meio que dão oportunidade para canais pequenos do YouTube que se dedicam ao canal terem oportunidade de se tornar um youtuber grande, né? Ah, beleza, Rafone, mas como é que funciona isso e tal? Como é que é? Basicamente é assim, galera. O desafio é dividido em três etapas. Tem a etapa da inscrição, que vai até dia 24 de outubro, então se você quiser tentar participar, se inscreve lá, certo? Depois da inscrição, depois que você se inscreve, você tem que fazer um vídeo de apresentação, um vídeo dizendo quem é você, o que é o teu canal, o que você faz no YouTube, qual é o seu sonho, quais são as suas dificuldades, e falar do que é o Melios, né? Esse vídeo eu já fiz
E ele tá, eu joguei ele lá no segundo canal pra não, tirar muito foco aqui do canal aqui, que é só Wall Street. Então eu joguei lá no canal Rafani Play, certo? E, mano, o vídeo tá muito bom, cara, tá muito bom. É um vídeo, assim, literalmente de uma apresentação de, do que eu sou no YouTube. Então, inclusive, eu falo do Wall Street lá. Então, mano, eu recomendo muito vocês darem uma olhada no vídeo. E não só dar uma olhada, mas votar em mim, galera. Porque, olha só. Beleza, são três etapas. A etapa da inscrição, a etapa seletiva e a etapa final. A etapa seletiva, galera, vem depois da inscrição. A inscrição vai terminar dia 24 agora desse mês. A partir do dia 25 vai ser lançado lá no site do Melius o tema do primeiro desafio. São três desafios a etapa seletiva. Desafio 1, desafio 2 e desafio 3. Para cada desafio vai ser um vídeo que a gente vai ter que fazer, quem está se candidatando, com o tema que eles vão sugerir lá. O desafio 1... É, o vencedor do desafio 1, que vai ser o vídeo que conseguir mais voto lá no site do Melius, não é no YouTube, é no site do Melius. É, o vídeo que conseguir mais voto no desafio 1 ganha um iPhone 8 Plus. No segundo desafio, o vídeo que conseguir mais voto ganha uma câmera Canon profissional lá. Vai gravar meu rosto lindamente se eu conseguir. E o terceiro desafio é um MacBook i7 lá, muito, muito potente também, que é bem melhor que esse meu notebook. Beleza, mas Fone, que voto é esse que você vai ganhar? Bom, o vídeo, assim, o vídeo vai ser jogado no YouTube, do YouTube ele vai ser linkado no site do Melius, entendeu? Que é o que eu já fiz com o meu vídeo de apresentação, ele tá lá no meu canal, no segundo canal, que é o Rafani Play, só que ele tá linkado no meu perfil do Melius. Então, o que você precisa fazer para votar em mim? Eu vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo o link do meu perfil do Melius. Você clicando nesse link, você vai diretamente pro meu perfil do Melius, e lá você já pode votar em mim, já tem o botão lá para você votar em mim, e já assistir ao mesmo tempo o vídeo lá, entendeu? É tipo no Facebook, você assiste um vídeo do Facebook que é do YouTube, é a mesma coisa lá. Você vai assistir um vídeo lá no site do Melius que foi postado no YouTube, entendeu? Aí você pode votar em mim. Só um adendo aí que é importante vocês saberem, que para você poder votar, você vai ter que ter uma conta no Melius. Então, se você não tiver uma conta no Melius, quando você clicar lá no botãozinho votar, lá vai aparecer crie sua conta no Melius. Rapidinho, você coloca nome, tal, pra... Isso aí é mais um sistema para evitar negócio de fraude, né? De pessoa que fica votando várias vezes sem parar. Né? Então você tem que ter um perfilzinho, você blá blá blá, essas coisas todas. E uma coisa interessante é que eles prepararam também um tipo de premiação para quem vota. Eu também vou estar deixando aqui na descrição o link explicando tudo direitinho como é que você pode ganhar um iPhone X só votando, é só votando. Então, sim, você votando, você também está concorrendo a algum tipo de prêmio, tá? Então, como é que você ganha? Eu vou estar deixando aqui na descrição o link de como participar para concorrer do iPhone X, né? Você vai ter que votar, obviamente, certo? Então, galera, essa é uma oportunidade de ouro. Eu ainda não falei do prêmio final, vou falar agora. O prêmio final é o seguinte: a pessoa vai ter que participar dessas quatro etapas. A etapa da inscrição com o vídeo de apresentação, o desafio 1, com o vídeo feito, o desafio 2 com o vídeo feito, o desafio 3 com o vídeo feito. Participou dessas quatro etapas, vai ter a etapa final, que é a etapa seletiva. A etapa seletiva, ela vai ser assim: os youtubers grandes que estão lá no comando da competição, que é o Coisa de Nerd e mais outros dois lá, eles vão selecionar de todos esses desafios que foram feitos, os vídeos que foram mais criativos. Não necessariamente os vídeos que tiveram mais votos. Ou seja, mesmo que eu não seja mais votado, se o meu vídeo estivesse muito criativo, eu tenho chance de ser selecionado para participar do desafio final, que é o grande desafio. O prêmio do desafio final, galera, nada mais nada menos que um contrato publicitário de R$30.000 com o Melius. Exatamente isso. Além de gravar um vídeo com esses canais gigantes, pessoalmente. Então imagina só, além de eu ganhar um contrato publicitário, eu vou ter a oportunidade de aumentar minha fanbase pegando desses canais grandes, né? Então, quer dizer, mano, imagina o arsenal de possibilidades que eu vou ter para trazer conteúdo no YouTube se eu ganho. Não só lá do canal secundário, mas também de Wall Street, entendeu? Tipo, eu vou ter uma série de recursos ao meu favor, além da questão financeira. Então, imagina só, cara. Tipo, não vai só mudar a minha vida no YouTube, mas com a minha vida pessoal, entendeu? Então, tipo, para mim que estou aqui investindo, me dedicando nisso arduamente, é uma oportunidade de ouro, ouro. E eu preciso muito da ajuda de vocês, preciso muito contar com vocês. Eu vou participar de todas as etapas. Então, o meu vídeo de apresentação já está postado lá. Eu vou pedir muitíssimo encarecidamente que vocês acessem lá, que já crie a conta
para votar nesse meu vídeo de apresentação e votar nos próximos vídeos que eu vou fazer nos próximos desafios. É isso, galera. Eu espero que eu não tenha me prolongado muito, tá? Lembrando que você também pode concorrer a um iPhone X só votando. Então não perde essa oportunidade também, né? Se você quer tentar ganhar. E também você pode compartilhar, além do mais. Primeiro assiste o vídeo que eu fiz. Vocês vão gostar. O vídeo tá muito, muito, muito bacana, velho. Muito bacana mesmo. Tá ok, galera? Eu não peço nem pra vocês ir lá no segundo canal e dar like no vídeo, não. Eu prefiro que vocês acessem direto o link do meu perfil lá do Melius e já vote logo lá e assista o vídeo por lá mesmo. Não precisa nem dar like nem nada. Só quero que vocês votem no vídeo e assistam o vídeo lá. E compartilhem se vocês acharam que o vídeo tá muito legal. Beleza, galera? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Conto com a ajuda de vocês, conto com o voto de vocês pra minha competição Melius, certo? E não se esqueçam de deixar aqui nos comentários a respeito do próximo boss da TW do Halloween, qual que vocês acham que deve ser. Eu tô dando esse chute aí que deve ser a Freira. Tô dando esse chute aí. Então, conto com vocês para a interação nos comentários e me ajudar na competição Melius, certo? E é isso, a gente se vê numa próxima. Fui!